Ah, só que ele não pode jogar ranqueado. De boa, a gente vai rápido. Eu mandei ela pro outro, que sim, de boa. Ele caiu. Vira? Oi. Aceitou. Vai cair Hanamura, só porque o cara pediu aí. Uhum. Tá me ouvindo? Lobo? Alô? Alô? Oi. Alô? Yeah. E aí, tá ouvindo? Sim. Tô ouvindo. Ô Vini, ativa o bate-papo pelo jogo lá. É? Uhum. Ah, vai. Aí eu vou te ver e. Tá. E aí, Lúcio Ball? Hoje foi triste, né? Tá indo lá. Hoje foi triste. É? Na verdade foi mais ou menos. Tava sendo a nossa ranqueada aqui também. Na verdade foi mais ou menos. A gente subiu pra caramba e voltou pra onde começou. Tipo, hoje rolou um campeonato, né? Do Sul-Americano. E os caras que jogaram o campeonato, né? É os caras que jogam contra a gente, o Lisboa. Então, eles tudo até no fim de lixo lá. E eu tava falando com o Maverick, mano. A gente ganha, os caras ganharam o campeonato. A gente ganha metade da partida deles e eles ganham metade da nossa. A gente tá jogando nível de maluco que era o campeonato americano, tá ligado? É, tá ótimo. Muito bom.
Conseguiu aí, Vini? Pelo jogo? Eu acho que são não. Tá aparecendo aqui que ele entrou. Entrou? Alô, alô. Teoricamente ele tá ouvindo a gente. Não tá conseguindo falar? Eu não sei tá qual é a bind do PostCutal. Então, você pode deixar o microfone aberto, cara. Eu ia configurar, só que entrou, né, cara? Não, se configura agora, tem 20 segundos. Deixa não aberto. Dá tempo aqui. Não, aqui não. Ah, tá. Tem. Agora. Tá, vou tentar. Lá no opções. Tá, tô já vi. Dá o código de voz, deixa. Deu, deu. Só muito Discord pra não te ouvir pra ver. Fala, fala, alguém. Alô? Muda o Discord lá. Ah, eu tá alto. Fone ou não? Não, tá bom. Tá ótimo. Tá bom? Tá. Tá. Se tiver alto, eu passo. Ai, não. Pô, foi triste aquela namora ontem, né? Aí, de cavalinho. Cavalinho de pau. Cara, aquela mount daquele garrote é muito bolada, velho. O invisível lá, o... Vem não, Vini. Vem não. Deixa que eu lançar. Cara, o Garrosh já perdeu 2 kills, velho. Peguei o cara pro lado da base. Ih, cara, acho que você morreu. Vai que eu dou body block. Deixa o Mark solo, cara. Ela top, mítica, cara. Só deve se der muito ruim pra mim. É tipo 2. Nossa, velho, mano. E eu botei as áreas pra correr de manhã, mano. Assim. Maverick, você entendeu como funciona esse herói? Você já jogava? Não, eu não lembro se você jogava. Não, o Budan acho que não jogou ainda não. Não. Então, ele tem a habilidade que ele suga a vida, né? E o dele converte... É igual o Warlock antigamente. Aí, o meu herói com o seu é meio que um combo nesse jogo aqui, porque eu tenho essa minha barra de mana, é uma barra chamada Esperança. E ela enche conforme o dano que você causa. Eu coloquei a coroinha em você. Aí você vai causando dano, eu posso curar infinito, eu não tenho mana. E você não tem mana porque você converte sua vida. Dois comigo no bot, viu? Entendeu? Tá, as áreas e o arco no bot. Combinação aí. Agora ele tá sem vida. Já. É, 2 segundos. O cara quase morreu, velho. Eles vão estar tá sem as áreas, viu? A Zarya e o Arthur estão no bot. Quanto no bot aqui, mano? Starta aí. 4 no bot. Vou startar então. A gente faz rápido isso aqui, nossos ataques são diários. A Zarya voltou e o Arthur voltou. Os dois estavam sem vida. A Lili tava sem vida eu também. Tem tudo que... a esperança. Pera aí que eu já encho de novo. Para não tá ouvindo. Bom, tem um. Subiu. O Varian subiu, né? Eu vou fazer o XP inicial aqui. Esse primeiro momento. Puxar, vamos puxar. Aí um segundo. Fiquei na posição ruim, ó. Estou
dele, eles quase caíram já. Sai daí, esse bicho ele pula na cabeça da gente. A torre do bot caiu. Ué, você deu dano. Olha o bicho, ele pula. Esse algoz ele solta magias aleatórias. Esse ciclo no chão vai enraizar, tá vendo? Aí todo time adversário vai focar em você. Tá muito longe dele. Por aí. Deixa eu perder essa estrutura. Vou tentar defender aqui atrás. Tá aqui por aí em mim. Boa. Fazendo nosso merda aqui. Não. Eu tô jogando um Varia no bode. Eles estão sem a ult do Varia. Eles foram nosso agora aqui. Agora não. Alguém desceu. Tem dois top. Não vai nenhum bot, dois top. Nossa, o garrocha muito ruim, velho. Ele errou. Não corre, garrocha. Nossa, morreu. Então, bot. Dois bot. Oh, vale, dá pra pegar. Dá pra pegar? Dá, eu ulto nele. Deixa ele vir um pouco mais pra cá, não parece não. O Garrosh também, o Vini apareceu, mano. Ele já viu. Deixa eu ver. Ó, fica ligado. Vou pegar XP no mid então. Subiu, tá, só lá subiu, pela direita. Vai aqui. Vai, Vini. Vai, mata. Sai, mano. O Gudan é bem. Tem que pegar o jeito do HP. Você tava muito bom. Eu vou descer e vou ressuscitar você. Quanto tempo você tem, pô? Que eu? O Gudan, ele. Tá bem mil com ele. O Gudan dá pra um mil. Ele tem mil? Você tava mil do cara. O Gudan é tão mil. Meio distância. Bom, bot, tem dois bot, hein? Subiram. Derrubar esse bot aqui. Não entendeu, eu tava dando drain light. Subiu. É por isso que eu tava mid. Leva na frente, né? É, então eles são com talento, isso que eu vou. Eu tô sem ult. Eu tiro um, eu posso tirar um. Tira o Art. Porra, foi mal, Jô. Ai, velho. Caralho. Tava na minha ult, velho. Sim, foi mal. Segundo
2. É. E como? Vai ficar espelho. Perdemos. Dele, eu não tenho a última. Murquinho, eu vou tirar ele daqui, tu consegue varo, lutar varo, ele? Vário. Pois é, tu consegue lutar ele se eu tirar Sim, ele? Sim, vamos descer. Boa. Pega ele. Eu vou nascer aqui. Vai dar tempo. Ah, vou tentar te ajudar. Passar da pro logo, galera. Tá trolando, se ele é ruim. Sei que o cara não faz nada. Vai puxar full bot. Vai querer o script aqui de cima pra pegar seu bolo? Quero o script aqui de cima ou posso matar? Pode matar. Vou dar uma avança nesse. Tentar fazer algo. Tá trolando esse. O Rocha tá parado aqui, ó. Heróis, alguma coisa andando pra trás de vocês.
que no 20 o meu dano vai aumentar bastante. Vamos ver se a gente aguenta até o nível 20. O God vai puxar full agora. Já estão 3 levels já. Basicamente. Tenta a última teamfight lá. God vai morrer. Eu sem ninguém me dar dano, eu não tenho cura, não tenho nenhuma cura. Zero de cura aqui. Pode botar o por aí. Mark. Ó, vocês vão para o Mark. Eles estão aqui. Varian tá aqui sozinho, mano. Dá pra pegar o Varian, Vini. Varian tá ali, Vini, sozinho. Vai. Vem. Caraca, velho, quase morri. Vai, Vini, vem cá, Vini. Aí, trollou. Ué, não saiu a ult, cara. Alguém me deu silence, aí, cara? Aí, trollou, velho. Falei pra vir aqui, velho. Falei, vem aqui, tu foi embora. Não saiu a ult, mano. É o Tá. A outra ult costuma ser mais eficiente. É. A outra ult é o Fear. Você, tipo. Caralho, mano. Não, que eu não sei porque não saiu essa, cara. Castei, sei lá. Estranho. É que te interromper, você perde a ult, né? Não, pois é, não sei se me interromperam. Eu castei direitinho. Não sei se alguém me interrompeu. Chegaram aí. O Merc tá me batendo, mano. A Zara tava na minha frente, o Merc me bateu. O mercenário me batendo, velho. Pelo amor de Deus. Já. Aí também é foda, né, mano? Três tanques do lado dos caras. Porque o garrote não faz porra nenhuma. Porra, achei que ele ia pra trás, louco. A gente perdeu esse jogo aqui no segundo objetivo, velho. Abriram vantagem. Agora pega. Ah não, o cara tirou. Porra. Caralho, estão fazendo o Merc do Izzy lá embaixo, mano. Tá matando ele lá? Eu tenho uma ult ainda. Dá pra ele, tá sem suporte, velho. Minha ult volta em 10. Aí, ó. Peguei. Não dá, eles tão muito mais forte. Nem com ult, velho. Adianta. Aí, Jack, corre, Jack. Garrosh também trollou, né, velho? Garrosh não veio. Lobo. Dá pra pegar, Lobo, dá pra pegar, tô descendo. Tô indo também. Vai, Lobo, vai, Lobo, vai, Lobo. Boa. Dá pra contestar lá em cima? Menos dois? Dá. Se o Garrosh vier. Agora é um bot, né? É. Agora ele vem, não tem opção. Pois é. Eu só tenho que fechar a saída do baixo aqui. Aí ele vai puxar a fuga. Antes de subir. Voltou. Subindo. Nem eu acho volta. Que esse aqui é GG, mano. Ripão. Não, esse é GG. Nível 22. Vou tentar fazer um 21 aqui. Mas
Não vai dar, tem algo aí. Vacilei também. Aí, derrubou uma lane. Eu acho muito ruim também, velho. Meu Deus do céu. MVP. Sabe que o Varian não deixou farmar, mano. Ouço o chamado da natureza. Não sei. Quer que eu troque? Eu quero. Não, não quero, não. Eu quero escolher, não sei. Curiar? Você quer jogar de assassino, eu jogo de suporte também. Eu só gosto de jogar suporte. Não. O lobo é meio suporte. Vai esse aqui, vai. Vou ver. Vai, carazinho? Vai, Vini. Bora. Mas a gente tá com dois tanques, não? Ó, oh, aí. Tá dois tanques, não, velho? Não, Rexar é. Rexar é. É tanque, não. Meu tempo era. Ah, pera aí, eu vou de KT então, pô. Meu tempo era off-tank. Ah, olha aí. Agora vai, pô, agora massa. Fiz preferência aqui ou Anub? É, eu prefiro Anub, viu, mano? Eu acho que o Anub é mais fácil de jogar. É, prefiro Anub. É mais do estômago. Pô, desafio a tua capacidade, pô, não deixava não. Nada a ver, mano. Não, mas eu acho que o Anub é bom por causa do Gustam, velho, dele. Eu jogava de Vikings agora, mano, pra provar ele é errado. É Vikings. Vikings é tenso. Onde é que nós vamos? É, double suporte? Não, não, trola, parou. Parou que tá feio. Ah, na moral, vamos meter um Shogal, mano. Há tempo que eu não jogo de Shogal. Pô, eu não tenho, velho. Eu não tenho. Não tem? Puta, velho. Ah, double tank? Isso, vai fazer um... Ah, a minha Silvana. Coitadinha, velho. Cagado. Shogal com Ana é forte. Pega o Bruiser que tava, mano. Deixa assim. Tá, vai Rexar mesmo. Mas eu tendo no show, vocês não podem selecionar o Gal, velho? Pode. Antigamente era assim. Ah, não sabia, achei que tinha que ter também. É, então vamos. Não, mas aqui tá dando erro, pô. Quando eu seleciono o Gal, dá erro aqui. Ah. É, é um erro, né?
mudou alguma coisa do Rick, sabe? Há muito tempo que eu jogo com ele. Vamos ver. GG. Ô louco, esse skin do Butcher, mano. Que da hora. Foda, velho. Do Butcher? É Butcher aqui dele? É, é o Butcher, pô. Não vi. Não viu? Qual que era? Ah, ele não tinha estômago. O estômago era meio de fogo e tal. Ele é todo branco. Muito louco, velho. O livro estou lá. Ah, mano. Tem um demônio lá, mano. Capeta lá. Da May. Quem? A May? Não, Garrosh. Óbvio que é Mei, né, mano? Capitão. Não, olha, tem só uns heróis chatos lá. Garrosh, Mei, Alarak e Orfia só. É. Só isso. Pior que eu não faço a mesma ideia, não joguei contra a Mei ainda, velho. Vocês vão ver agora, se velho. Se prepara. Mas pelo menos eu faço... usar mais diferenciado desse server. Pelo menos eu faço boy solo, né, velho? Tem essa olha vantagem. Aí. Que eu tô usando mais diferenciado, vocês vão ver agora, mano. Que louco. Termina o jogo e não completou a quest. Qual que foi o último hero que saiu, velho? Amei. É verdade. Antes da May foi com o mesmo? Mas eu sei que tu gostou, mas qual foi o herói? Sei que tu amou. É engraçadinho. É, véi. Engraçado que a May é o Warrior aqui, mano. Assim, né? Tank, né, no caso. Cara, eu tava com medo dos caras fazer ela com um ataque básico congelando, mano. Aí ia ser muito hora, quebrado, véi. Congelando ia ser mesmo. Agora dando slow ia ser normal, né? A Jaina já tem isso. Não, mas no ataque básico já é da slow? Não, é não. No ataque básico não. Mas até que achei maneiro o que eles fizeram. Só a outra ult dela da parede de gelo que é muito meme, mano. Stukov ele dá slow no ataque básico. Se eu selecionar o talento. Ah, mas com balas. Louco, me ajuda? Moço! Tocou minha mística lá embaixo, velho. Sacanagem esse garrote, velho. O bot lá. Na verdade o Rex só acha que tem que bot. Preciso farmar minha quest. Calma, Misha. Volta. Vai morrer. Morreu. Vai começar o baú bot lá, tem que ir lá. Tô indo no mid, vou tentar pegar. Carai, perdemos todos. Perdemos do bot também? Perdemos. Os caras pegaram nosso negócio aqui. Atrás, lobo. Espera seus lips pra dar o.
Nossa, só. Eu morri mesmo. E? Ai, bicho. Cinco kills já foi. Realmente todo mundo já morreu uma vez. O Maverick que não morreu nenhuma vez. Os outros compensaram. Olha os bots lá. Ah, mas sério? Ah, eu vou bot ficar espelando. Porra, é essa? É o objetivo desse mapa. Tem que pagar a moeda pro pirata, ele taca bolas de canhões nas estruturas inimigas. Mentiu. Agora eu vou levar na mão aqui. Meu Deus do céu, velho. Na moral. É melhor você ficar bot eternamente, mano. Fazendo scamp e tal. Nossa, esse bot, velho. Quanto que ele farmou? 22, essa. Não, caça não, caça não, os caras estão 7. Beleza. Fazer o raid. Agora eu consegui farmar minha quest, acho que dá pra gente matar uns caras sozinhos de vez em quando. Morreu. Silenciado, velho. Sim, senhora. Cara, meu Deus do céu, velho. Meio retardado pro caralho. Tão descendo. Chato, né? Tão descendo. É esse por aí mesmo? Vamos, bora. Aí, fizeram um rádio. Fiz um rádio pros caras. Isso é nicho, velho. Farmou nossa quest. Agora o Butcher, ó, 25 carne até agora. Se prestou, mano. Os caras tão putaço com o Rexo, pô. Carai. Ajuda aí, Lu. Dois top. Olha que os caras estão 10 agora. Não tem nem moeda pra pagar. Estão descendo. Ai, errei. Corri. E o Butcher, como vai, mano? Acho que já estão 11 já, mano. Pelo amor de Deus. Ah, mano. F. Por aí. Acabar logo, velho, na moral. Time câncer é esse aí. Não fiquem me esperando! Esparem, Jota!
não falou, isso tu não falou. Não! Vai da área dela, Vini. Não fica na parada da área, no ult dela. Não tirou o cara não, pô. Tirou o cara do meu ult, daí eu não resetei. Não que a gente fosse matar, né, mas... Estão subindo baixo. Eu tô indo aí também, deixa eu ajudar. Deixa eu ver o que eu vou fazer baixo pra ele. Ih, lá vem. Lá vem. Eu vou sair. Vai, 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 vai. Vai, eu vou te ajudar, vou te ajudar. Ah, esses conseguiram. Pega, pega, pega. Eu não, pô, pega tu. Vou deixar o boss puxar top, mano. Deixa eu fazer alguma coisa. Boa, boa kill. Sai dessa área. Sai, sai, sai. Enquanto não sai da área, ela não reseta, ela não sobe. Prendeu o cara de novo, pô. Não tira ele da teamfight não, mano. Quem que prendeu? O Anubarak, pô. Você botou o casulo no cara, daí eu não dei dano nele, tá ligado? Bom, vou dar o casulo em quem, então? Na em Lili, alguém pô. Que... É, Lili que vai curar, entendeu? Em alguém que for entrar na teamfight e vai atrapalhar a gente. É, quando eu combar os caras, que os caras ficarem stunados, tu não precisa dar o casulo não, pô. Guarda um pouquinho pra depois. Ou, quando assim, tipo, o time adversário, se a gente ganhasse a teamfight e eles fossem fugir, você pode dar o casulo em alguém pra não deixar eles fugir, entendeu? É, não que isso tenha impedido de novo, mas ia me ajudar um pouco. Estão 15, hein? Cuidado. Estão 12. Maguinho, cara. Maguinho dá escudo pro... Toda a tropa. Vai, Butcher. Eu morri junto. Sétimo. Blá, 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 blá. Veja. Desgraça de personagem essa meio, viu, mano? Caraca, eu tenho sai no sleep, mano. E o cara não recua, mano. Eu jogando esse skill pra trás achando que ele ia sair. É isso que eles querem. Dedo no W gritaria o cara, mano. É. Vamos fazer mais um pagamento. GG. Não, o sofrimento ainda vai durar um pouco, pô. Ah, esse mapa aqui, ele é assim. Ele demora um pouquinho. E o pior é que assim, eles podem destruir todas as nossas bastilhas. Se a gente destruir uma bastilha no final do game e eles morrerem o time inteiro, a gente consegue dar GG. Uhum. Só que tem que equilibrar o level, né? É. Vocês pegam o Talos. Primeiro passo. Cara, 16 contra 19 dá pra gente brigar. Se os caras pegar 19 e a gente 16, já dá pra brigar. Só não pode ter talento de diferença. Meu bot, vamos levar na mão. É, se os caras brigarem aqui nesse corredor também é bom pra mim. São tudo bot. Caralho, ficou culpado pelo Araki. Nossa,
eu ia dar muito dano. Acho que você morreu, Lobo. É, não tinha como não. Olha lá nosso bot lá. Só tá pegando esse maluco aqui, é muito chato. Tá dado também, né, velho? Vamos ver, o 98, ó. 8. GG, vão dar GG. O cara nem ia farmar nunca. Ficar até que ele nem paga. Vamos ver, só pra você entender. O Butcher é um herói assim que, se ele não farmar a quest inicial dele, ele não presta pra nada. O Butcher é completamente inútil. Sim. Puta caralho. Caralho, os caras tão me nerfando, velho. O Bunt não corre, a gente tu... Quatro caras. Os caras pra ele correr, ele continua batendo. Que cara estunado, velho. Quatro caras, os caras estunados. Não, vou voltar. Agora vai, né? Agora meu vai. Meu Deus do céu. Agora vai. Ai, caralho. Parou, velho. Parou que tá feio. Dá pra eu bater no core junto, não? Venha. Bora, pô, dá pra virar ainda. De acordo com o bot. Não, acredito. Na próxima partida, quem sabe. Na moral, viu, mano? Realmente, o nome dele falou tudo. Prêmio Crase. Meu Deus. Idiota, velho. Ah, não, deixa eu jogar com. Não, agora vai. Lobo, vamos fazer aquela compilada de double sup, pô. Aquela bolada. Carazinho e o. Puta. Acabou a espera. Vamos. Tu prefere o carazinho ou o Uther? Tanto faz. Eu pessoalmente prefiro se cair carazinho. Mais um healer, velho. Cair mais um pô, healer. A tua skin do Uther é melhor que a minha, pô. Tanto pode ir de Uther. Essa aqui? Ou qual que é? Essa skin é muito bolada, velho. Essa do lenhador mesmo. Tem ela azul e vermelha. O cara ainda esbanja, mano. Pois é, tu sabe como baú. É que o. Tu sabe como é que aquele cara tirou. Pegou aquele cavalo vivo, mano? Não sei pegar aquilo lá, não, velho. Eu acho que aquilo lá era um período cara. Que tinha pra vender. Ah, isso aqui. Então, umas montarias e skins são assim, né? Só fica disponível durante um período. Ling Ming, mano. Não, mas cai uns bichos ruins com a gente, né, meu? Pelo amor de Deus, esse Butcher aí, mano. Ia demorar 40 minutos a partida, ele ia estar lá no cento e pouquinho ainda, farm dele. Foi louco, cancelou a fila? Uhum. Alguém caiu. Tá rolando de live aqui. Tá rolando a minha. A gente passando vergonha. É, a sua, pô.
tá passando rolando aí, vergonha, olha lá. Aê! Aí. Ah, parou a música. Deixa eu ver. Esse overlay aí. Hum? Esse. O que fala? É overlay? Que é o desenho todo das bordinhas e tal, que você que fez? No layout? É o layout, isso. Foi, foi. Pega, mas. É, eu não sei fazer essas coisas não. Ah, eu peguei um pronto pra pegar a dimensão da tela, tá ligado? Aí apaguei e fiz. Quebrou de mim. Assim, é. Ué. Parece um outro inimigo pra mim. O Type. Não, apareceu um inimigo no lugar do Type. Aí apareceu outro a meu personagem. Vou desafiar esse pano. Oh, boys. Tanto que eu não jogo ele. Ah não, eu gosto não, o Infernal. Mas eu não tava no Infernal mesmo. Olha o Valmir lá, bicho. Não, não é ele. Poxa, esse aqui era. Não, não é. Esse mapa aqui eu tô pressentindo que a gente vai melhor do que o anterior. Bora, vai. Cara, pior que eu preferi um mapa que tivesse creep. Esse não tem creep? Ah, esse aqui é o de 3, verdade. Eu achei que era o Eternidade. O narrador tem a mesma voz. É, porque é o mesmo tema do mapa. Eu de tanque. Eu vou subir. Quantas vezes será que ela vai querer morrer? Vendo que ela tava demorando pra voltar. Cuidado mid, tá?
Acho que o Shulk vai fazer creep. Vai fazer o do hard, provavelmente. Não, vou. Eu vou tentar fazer o nosso hard lá. Acho que eu precisaria ajuda. Vamos lá. Boa. Eu vou, mas não vai ficar ninguém em meio. Eu tenho que sair daqui pra morrer. Pode ir lá que eu termino. Valeu, valeu. E ninguém em meio. Tem que subir pro objetivo. Tem que subir? Tem que subir pro objetivo. Ter feito o Mac do bot. O cara foi morrer. Vai, vai. Mas é dele, não dá pra pegar, né? Zero. Entra na base, entra na base. Não tem isso, não. Quase matei ele mesmo. Vou voltar. Fecha todo mundo de novo. Não, eu deixo que eu pego. Porra, é essa? É verdade. É Shu, né? Ele colocou barreira lá, por isso que não conseguiu sair. Morreu, não tem tenho tempo. Não! Já morreu? Voltar, ficou. Ó, Tracy. Vai dar engage. Esse negócio da Valira é farmável? Tem que pegar o 10 logo, viu? Ela vem, faz e não faz nada. Tracer, tô indo nela. Pô, logo ela, velho. Eu tentei. Ratinho. Ela vai me stunar. Opa! Ih! Peguei no pulo, hein? Tudo ou não? Quando ele foi pular, tu stunou, ele falou, ah não. Entendeu? Chumei. Chuta a mid, né? Muita chuva aqui, galera. Depois dessa partida eu vou ter que dar uma verificada da situação. Força aqui, a gente tem 10. Já tá bem. Uhum. Apesar de eu já ter optado, todo mundo ter optado. Ah não, só nós dois. Tô sentindo que eles vão entrar. Caralho. Beleza. De água. Ativa. Ai, deixa eu fechar.
Ué, por que, que o bagulho tá batendo em mim? O núcleo, se você dá dano... Do hit? Não, não tava, o núcleo não tava batendo nele, tava batendo nos caras. Tava batendo em você. Sim, ele tava batendo em mim. Tava o algoz no núcleo, de mim ali. Por que o núcleo tava batendo em mim? Não, o núcleo bate... Ele foca herói agora. Sério? Foca herói se a gente bater nos heróis inimigos. Bosta, que o sua bater no herói inimigo, ele vai focar você. Bosta, velho. A torre? É? Sim. Torre, núcleo. Como era antes, né? Não, não, não era assim. De graça. Nossa. Mas assim dá pra ver, deu certo, né? Bot. Vou ficar. Vou fazer essa daqui do mid. Quiser vir aqui em mim? Quero ver se chama. Ah, dá pra pegar, vamos ver. Fazer dois lobos. Bom, vamos, eles estão lá. Ignei. Não, ah, então eles estão no que, é só o Shu? Só o Shu, vamos matar ele. Tem esse pulo do gato aí que, meu, é muito grande o alcance. Se a gente tá aqui, ela na burst, ela consegue pular na gente. Não, mano, não tinha pra eu correr, mano. Eu já tava indo pra aquele lado de lá quando ela vê. Se eu fizesse a volta, ela não tá dentro. Lá.
entrando na base dos caras. Aê, do suco. Nossa. Essa aí foi um pouco, hein? Assim, assim é forte demais, pô. Nossa. Só pulei eles, mano. É, tá com o swing. Lá o long, né? Mano, o barato tava... demais, mano. Foi? O Barak tava forte demais, mano. Jogou bem pra caramba. Eu vou jantar, velho. Dando pra mim, eu vou jantar rapidão aqui. Adiciona aí, adiciona aí. Ele. Vai lá, falou. Valeu. Mais um. Boa. Ver que vai do que? Continuar com o Nubarak? Vou ver. Diana agora, hein? Estou aqui para ajudar. On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't Pô, vamos te jogar alguém. Quem? Vamos te jogar. Quer jogar? Isso é engraçado. Vou te jogar, pega o Gal. Pega o Gal, os dois não tenho ele. Mas aí é pra ele aparecer pra você, aí, porque eu tenho. Vê agora. O Gal, não é um show. Você tá com show, acho. Tá com show. Seu Gal. Tá, e o que que ele é? Fica lá embaixo no chat. Ah, mas, que... ah, tá, mas eu queria pegar um tanque. Eu sou tanque, você vai ser. Então, ele vai ser no range de mim. É que é um tanque, um assassino e um herói só, entendeu? Não, ele não tava com tanque. Vem, cara, você não tem um show. Tem que ter os dois? Você não tem um show pra picar, eu tenho. Você só pode picar o Gal. Sim. Pica o Gal aí. Dá pra picar outro? Pica o Gal, velho. Porque é bom os dois combados? Sim, vamos nós dois. Não, é porque só dá pra jogar se for os dois. Não dá pra só ser o show. Tá vendo que é duas cabeças? Você vai controlar uma cabeça, ele vai controlar outra cabeça. Ah, tá. Entendi. É o mesmo personagem, entendeu? É um personagem só, os dois controlando. É, é pegada do Rods é essas loucuras aí que é.
Igual os Vikings é o contrário, né? Já é três heróis que um cara só controla. É. Dá pra colocar cada herói em uma lane, dá pra... Tá, se ele clicar o boneco pra ir em outro lugar, né? Como é que funciona? Quem é que vai controlar o boneco? É, você não vai controlar o movimento, entendeu? Aí o Tzu controla todo o movimento. Tem as skills dele de tanque. Você, basicamente, você vai ser uma torre na cabeça dele. E tem as skills de atirar. Vai mirar e vai ficar... Mas que eu ditando, vamos dizer. É, exatamente. Você não precisa se preocupar em se mover. Interessante. Tem uma habilidade que acho que é no D. Se você ativar o D seu, você desativa o D dele. Seu D aumenta o dano e o dele aumenta a defesa. É, e vai ter uma skill. Vocês têm que conversar nisso, Fleão. É. E vai ter uma skill que você me dá um empurrão. Então, que isso, ajuda pra salvar. Sim. Não, explica aí. Eu vou lá e já vou. Entendi. Não, explica aí, daí eu vou lá e já vou. Então, eu controlo o personagem. Eu vou ser o tanque. Você vai, tipo, obviamente, mandar pra onde eu se eu estiver andando. Porque você é meu personagem que eu. E você vai ser assassino. Você vai ter várias habilidades, tipo Gul'dan. E tem uma habilidade minha, que é a Orbe. A Orbe, ela vai ir, eu vou botar o tamanho que ela vai e vai voltar. Aí, então, tipo, é bom eu jogar ou em torre, ou nas torres, né? Ou nos personagens. A Orbe, eu jogo a Orbe e você tem uma chip que você explode a Orbe. Então você espera a Orbe chegar perto do cara ou da torre ali e espera que vai explodir, entendeu? E tu vai ter um talento. Não precisa talento, sai skill agora, acho que é talento. Que você vai me dar uma porrada, tipo assim. Eu controlo o personagem, mas você vai me dar como se fosse um empurrãozinho pra frente, tá ligado? Um dashzinho pra frente. Isso ajuda em TF pra caramba. Inclusive, ela sair, fugir, você me dá um empurrãozinho pra frente. Em jogo tá a gente vê como é. Sim, sim. Vai falando em jogo pra não esquecer. Uhum. Qualquer coisa eu vou falar. Já volto. Olha. Vou botar mais que uma skin aqui no jogo muito foda, mano. Parece essa aí? Não, botaram uma aqui. E 1800 pra comprar. Porque ele é o Goblin do Diablo 3, mano. O rei dos Goblins, mano. Foda. Ah, sim. E é pra caramba. É muito louca, mano. Não, sim, o bicho é feio mesmo, né? É, o bicho é feio. Todo cheio de... O bicho fica muito da hora. De Ruger, né? Dois banhos aqui. Tem o visual do Mal'Ganis. Mal'Ganis Mal'Guapo. É tipo um lutador. Ganhei um tapete de Mal'Ganis. Olha lá. Thank you.
qual dessa montaria aqui, cachorro de três cabeças? Ah, eu achei feia demais, zoado. Nossa, achei muito louco, velho. Para. Parece a montaria do... de Argos lá, né? Do Lô. Não, não tá inspirado. Ganso de montaria, mano? Como é, tem umas montarias bizarras. Ganso, mano. Deixa eu ver qual que tá a besteira. Ah, tá com... Só usa um narrador. Que é o Murquinho. Oi? Eu só uso um narrador, que é o Murquinho. Nossa, meu senhora, Kael, tá todo mundo. Nosso time tá muito chato. Kael e a Lara. Melhor que o deles. O Sérgio. É o Constantino. Só tem uma vantagem. Pois. Eles ganham a solo lane. Ô, oh, Constantino. Tô com outro, né? Pô, mano. O cara põe o nome próprio. E não tem nem. E não põe nem maiúsculo. Obrigado. Alô. E a lagar? Tem um carro. Nossa, agora que eu vi o Sérgio. Carrega a montaria na montanha. Cara, não pega. Ué, eu tentando movimentar o boneco, né? Ué. Não. Engraçado que a gente carrega a montaria. Ué. A gente não monta, a gente carrega. Ué. Mas... Nossa, cara. Quanto tempo eu não jogo esse mapa, Lobo? Esse mano, mapa que é cara? Esse 1 um aqui, muito tempo, velho? Eye of Kirubi. Ó, explode minha bomba. Explode meus caras. Não tô entendendo nada. Explode, explode a bomba, explode a bomba. Dano? Como é que explode? Eu vou jogar a bomba. Quando a bomba estiver rodando. Se tiver próximo.
Você tem uma skill aí. É sua skill. Ó, joguei. Ó. Explode. É o E. É só tu falar que é porra do E. Eu não sei qual que é a skill do Gal, mano. É que mano. Eu não lembro qual. Também nem eu que jogo direto. Esse W, o que faz? Explode. Udi. Tá dando uns lag. Vai bater nos bichos aí, mano. Os caras. Eu joguei a bomba. E o Pode. Talento, mano. Explode. Deixa a bomba. E esse meu W? Você vai jogar, tá vendo que tá ticando a barba no chão, mano? Joguei a bomba, explode. Tem que explodir, cara. Não tá dando nenhuma da bomba explodindo. Só fala, mano. Joga a bomba. Deixa eu bater lá no noob. Explode. Não explodiu. Eu apertei bem na hora. Não, mas não é na hora. Eu vou te esperar, olha o trecho da bomba. Você explode e isso. Entendeu? Foi o que eu fiz, cara, não foi? Tá o outro não explodiu. Ninguém vai subir. Bate nele. Do Sérgio, mano. Joga a bomba, vai, vai, explode. Tá batendo. Batendo. Vou subir. Ajuda ele aí. Moleque engraçado. Olha esse olho, velho. Vai bater nele aqui, não deixa ele pegar o bagulho no meio, não. Dragão não. Joga a bomba, explode. Boa. Ó, oh, vai top, vai top ali. Tô pegando o bot, mano. Tá os quatro aqui. Ó, oh, a bomba vai bater lá. Bateu. Aí sai. Pegamos o bot, tá? Tá, vou explicar. Boneco engraçado. Ó, oh, agora o talento, a bomba volta, tá? Então se você não conseguir pegar a bomba, explodir a bomba na ida, explode na volta. Aí os meus talentos, é tu coloca os meus talentos também ou não? Não, você que bota o teu. Tá. Isso é um personagem, mano, normal, só que você só não controla o boneco, basicamente. A bomba. Só do Araki é ruim demais. Viu? Ela volta agora. Vamos puxando aqui, mano. Ó, a bomba vai e vai voltar. Ó, bomba. Que a gente é 2x1 aqui, mano. Tá bacana. Peguei a bomba, explode. Vai, que eu tô no body block, vai bater. Boa. Ó, doido. Joga a bomba. Joga a bomba. Joguei a bomba. Bate. Joguei a bomba, deixa a bomba aí. Não, não explode. Ó, isso, joga lá em cima. Tô sem vida. Aperta teu X aí, Vini. Deixa ativado. Fiz o demo, né? É passivo. Perdeu o bot, tá? Perdeu o top. What?
Deu bomba? Fala bomba. Bomba? Bom. Bora, bora. Tá aí o da rei. Que é bom. Ela vai voltar? Se for não explodir na Hilda, explode na volta. Cadê o nosso Kael? Morreu. Vamos pegar no meio. Vai lá, blá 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 blá. Bom, não tem caminho. Cuidado. Bate aqui. Mata ele. Vai, empurra. Como que empurra, velho? Explode. Ah. Você tem uma skill aí que dá um empurrãozinho, mano. Na frente. Qual? Eu não sei se você tem ou se é um talento, agora eu não lembro, velho. Deixa eu pegar um talento. Eu tenho que você dá, tipo, como se fosse um dashzinho pra frente, tá ligado? É o Gal que tem. E quem controla o corpo é o Show, tá ligado? É o Gal, tipo, ele controla em um segundo. Tem um empurrãozinho. Vai, mata o Qual o talento que tu acha melhor? Ultimate, aliás. Ultimate tu pode pegar o do... Fica um monte de seta, velho. Que fica indo. Um monte de projétil. De martelando crepúsculo. Pegar o Artane, vamos. Dá uma porrada nesse Artane, velho. Explode. Aí, controla. Tem que controlar. Você controla o tio. Ele vai pra gente. Explode. Mano, esses caras é ruim demais. Ele é bomba, explode na bateria. Explode na volta. Assim. Vai jogando aí, tô de skill, velho. Joga assim. É de mana esse boneco? Não é de mana. Usa a puta de skill, velho. Bom, tu esperava fazer isso, ó. Usar minha ult e já tem. Explode. Boa. Fiz a bomba. Olha o nome do nosso boneco, Tsunese. Meu Deus do céu. É difícil ficar de babar desses caras, velho. Tem ult? Não. Agora. Eles vão pegar o dragão agora. Tem pãozinho? Não deu pra relar, mano. Porra, o que os caras tão fazendo aí, mano? O que os caras tão fazendo? Morreram tudo, velho. Eu não tô vendo eles, tá segurando top, velho. Tô falando. O que tu tá achando do Hero? Eu? É. Diferente, né? Legal, hein? Tem que jogar acho que é 4 partidas, né, Lobo? Pra ele pegar o...
que é isso. Antigamente era isso, mano. Tipo, a Blizzard deu pra algum número random de player, tá ligado? Aí você tinha que jogar com esses players que tinha. Acho que eram mais 4 partidas pra dar chance. Eu preciso jogar com vocês, tem porque... Você não tem? Quero lutar vocês. Lutar esses caras aqui não vale de nada. Tem ult, tem ult. Tá. Dando dragão. Aí eu vou morrer. O negócio tá chutando a gente toda hora. Vai batendo. Boa. Joga bomba. Ult? Não, desce. Não vai aparecer muito. Pegar uma fúria, tá? Ativo passivo, ativo passivo. Não tem. Crona. Joga bomba. Deixa meu talento agora, vem. Que dá um empurrão. Tem que quebrar o bot, cara. O bot é a lane mais importante desse mapa. Se os caras tivessem junto, dava pra ter forçado. Viu? Macaio. É o Bruzo, mano. É isso. Vou pegar a mente. Vai lá, Larak. Burro demais, né? Eu tô ali. Não tô não, eu acho que.
voltou duas vezes pro mesmo lugar. Eu tava sem o bagulho que eu usei pro dragão no meio, porra. Vai cair, ô, meu, que isso? Na verdade, de ganhar, a gente tirou 3 e finesse. Interessante a ideia, né? Chove, cara. Tô vendo que skill é essa. Porra, esse chove. Hein? Hein? Uma skill chove aqui, mas não tem essa skill, cara. Chove. Não sei que... onde tá lendo isso. O primeiro talento do Gal. Meu primeiro talento do Gal aí. Não achar ele aqui. Preciso saber o que é isso pra ver qual é bom. Vamos ver.
Chamas devoradoras curam mais 150% quando um herói é incendiado. Não, cara, o Gal. E o primeiro tá dentro dele. Ah, eu tô no show, tá certo. Escrevi Gal. Gal. Ah, tá, tem que clicar aqui. Valendo, pronto. Não para não? Aumenta o bônus de velocidade de movimento de empurrar em 10% e a duração em 2%. Tá, onde é que tá esse empurrar? É o Z? Tem um botãozinho escrito lá qual que é. O Z não é de pegar montaria? Você, como não pega montaria, quem pega é o show. Você empurra o herói. Você precisa desviar de uma habilidade e tal. Daí você pega e empurra ele para um lado e ele ganha 10% de velocidade de movimento com esse talento. Como é que eu faço isso? Pra ele fazer isso? Você não pega, você não tem o Z de pegar montaria? Esse botão. Sim, mas é o show que pega a montaria. Então, mas você não vai pegar a montaria, você vai empurrar. Vai fazer isso, entendeu? Vai empurrar durante o a montaria, eu empurro ele, é isso? Não, se você fizer isso com montaria, você vai tirar a montaria dele. Tá eu só dou um empurrão. É, aí vai vir uma skill, se pra ajudar a desviar a skill, você empurra ele pra um lado, entendeu? É o mesmo botão da montaria. É o Z. O cara me evitando aqui, é isso aí? Mortalhos, conhece? Deve estar na minha lista aqui, mas não lembro quem é não, cara. Onde? Tá, é um empurrão então, é skill da montaria, certo? É. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart on fire. Heart on fire. Set my heart on fire. Voltei. Maverick, você não tinha dado gol, eu acho.
Tu? Alô, alô? Aí, Vini. Isso que eu te falava. Você empurra. Avançar, senão, valeu.
bomba retorna, viu? Pode? Muita defesa. Vou procurar depois você matar. Pode pular. Vai, vai tirar um. Pode. Pode explodir, pode explodir. Deixa eu pegar a valida. Também é um Merkin. Por de Deus. Nossa, eu nem vi que eu voltar. Estão batendo já. A gente defende e depois ataca. Louco. Corre. Batendo, vai batendo. Batendo. Bomba. Cadê? Se não for na vida, vai na volta. A vida tá aqui embaixo, viu? Achei ela. Bomba.
bomba, deixa a bomba bater lá no bicho lá, essas coisas. Eles estão com 10 já. Luta, luta. Boa. Uau. Legal. Perdeu o top. É o dragão que tinha que estar fazendo solo lane, né? Uhum. É dragão solo lane, a gente não. Bomba. Pode. Bomba. Bomba, joguei. Se não explodir na ida, explode na volta. Explode na volta. Então, nossa raid, ó. Tem último, tem último. Mal. Tô tentando sair. Valeu. Aí. Fazer o raid. Vou jogar a bomba, se não for na ida, explode na volta. Voltando. Ativa o ataque. Dá pra forçar eles no raid, né? Dá. Foi não. Vem, Bolt. Sem ult. A porradinha pra frente, porradinha pra frente. Bomba. Minha bomba. Bom. Tem ult? Luta estacada, tá? Não, estacado, tá falando. O cara tem que estar estacado. Opa. Morri. Explode. Vou explodir. Nossa, se a gente perder esse algoz, mano. Tenta parar no algoz pra mim, com menos shield. Explode, pode. Porra, reduzi pela metade também. Cadê o Isla? Pode? Mais três. Ataque, ataque, Vini, ataque, Vini, ataque, Vini. Defendeu o bot. Thank you.
querer puxar o top. Nosso hard. Mano hard. Desce, budão. Não, era feio. Starta não, tá não, skill, não vem. Eles estão verificando aqui. Puxou no cu dele, mano. Eu tô ligado que eles estão entrando no start round. Os caras estacados, tá? Então, vale a pena. Uhum. Defende? Tranquilo. Bate. Pode ir. Blá, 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 blá. Ai, meu Deus. Tem res? Morri é. Também. Puta. Bem ruim isso aí. Eles deram muito stun em mim, velho. Deram. É, quando você foi jogado pra lá, a Valyra me stunou e silenciou. Pior que eu não posso nem reviver aqui onde eu tô. Aqui. Mas aí você tá puxando o hack, tá puxando o bot. Tá puxado full lane, mano. De torre. Só quando os caras tiverem estacado, né? Perdemos aqui. Tá vilão. Top mesmo. Eu acho que alguém ficou pra fazer o do bot. Essa vantagem. Agora eles têm visão da gente chegando. Só vamos. Não, que o bot tá puxado, mano. Eu vou puxar aqui. Agora é, vai puxado pro nosso lado agora. É, esse aqui tem que limpar lá. Eu puxo pra lá, velho. Olha o dragão ir lá, meu. Bota voo.
sair daqui, não vai dar nada. Eles estão com a menos, né, mano? Tô sem punch. Deve estar aqui parado. Nem pra clear. Fazer o hard rápido. A gente dá o gás. Bom que o bot 2 tá me falando certo. O Gildan tá fora, viu? Vou defender enquanto um tem que limpar top. É Gildan, né? Tô só te perguntando, não usa a Venus, você tem ult? Tem. Ai, Gildan, limpa lá. Aí, mano, ninguém limpa top, eu fico nervoso com essas coisas, cara. Vamos fazer uma voz. Bate, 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 bate. Vou tirar, gente, tirar. Garroche, velho. Ia dar pra sair ainda. A Valira morreu. Essa é a Valira. Tem reza, louco. Eu já me rezei. Eu tava morto. Me rezei, daí quando eu rezei, eu tava todo mundo morto. Daí não deu tempo. Aparecemos. O lixo é quando apareceu, hein, Lobo? Ah, não dá, né? Ó, só nós aparecemos. Era que depende dos outros, né? Fazer alguma coisa. Meu? E agora? E marreta?
Lust. Quer ir de Malfúria não? Vou dar um chute nos caras pra bater. Vou bater. Mapa do Ogiva não tem mais não, Lobo? Tem. Joguei hoje. Eu acho que eu nem vi, foi Ogiva e Goldmine. As minas não aparecem mais não. Elas só tem na personalidade. Gosta, velho. Era da hora. As minas eram roubadas, né? Era da hora, velho. As minas você tinha que fazer composição de push. Ignorar todo o objetivo do mapa. Deixa eu ver. Acho que vai ser isso. Aê. Precisava de mais uns 3 heróis deles lá pra tentar matar a gente. Acho que só veio um cu, hein? Você tá morrendo.
volta no ponto e acabou. Aí fica tranquilo, né? É. Eu tô muito longe, velho. O diabo tá. O Bud soltou muito longe agora, assim, velho. A ult dele tá rende agora? Qual ult que ele pegou, não? O da corrente do chão. Antigamente não era em, basicamente embaixo dele, mano. Quase a ult. Putz, cara, você gastou sua ult agora? Apertei uma vez, achei que tinha que apertar outra vez, cara. Apertei uma vez R, foi eu. É, porque ele lança no seu pé. Olha o quê? Deixa eu ajudar aqui, ó. Eu tô hit, tá louco? Ah, eu vou dar uma pequena. Puxar com chuva, hein? Ali, né? Quem fala, mano? Sai, chuva. Levar o jogo com essa ult.
velho. Ah, bateu, pulou na cabeça da hora. E vai isso daí tentar levar o talento. Dá 15 segundos lá pra cima. Destrói a última batalha. Não bate pra cima. Vai, sai, sai, sai. Morreu da ult dele. Não foca a ult da Batu, velho. Vai matar nunca, assim. Vai ficar o butt aí, velho. Sai, Chu, você tá sem vida. Que você tá voltando? Tá no mato ele, velho.
usou 3 vezes a ult. Cada inimigo que for atingido pela ult dele reduz o cooldown. Acho que dá 20 pra eu farmar essas coisas. Esse jogo dura até o 20, mano. Velho, que tá mais veloz que eu? Melhor ainda, eu acho. Ih, rapaz. Você não vai saber jogar de Kerrigan, mano. Bora. Vai, pô. Tem que ler. Meus talentos. Herói que assim, que se você não fizer o combo dela, meio que você não vai ser muito útil. Mas é fácil o combo dela, não é difícil não. No
lembro qual que é os botão. Tem um que você pula do herói, depois você testa nos minions. Você pula no herói. Acho que é o quê? Aí tem um que vai sair um negócio redondo do chão, assim. Uns espetos. Demora, acho que, sei lá, um segundo e sobe. Quando ele sobe, ele atordoa se pegar um inimigo. E tem outro que é umas garras que puxa. Você vai atordoar ele e puxar pra você. Tanque, velho. Sem tanque? E tira ainda do outro lado. Meu Deus do céu. Eu sou o tanque. Ah, é. Se bem com o shield dele. Se bem que com o shield dele. Poder fazer o shield. Pior é que é, você vai engraçar. É, cara, você é a frontline que a gente tem. Do outro lado lá seria a Kira. Tem muito reg. Ela dá veneno. Os adversários e o quanto ela consegue dar de veneno, ela se cura. Bombatur na cabeça com Genji e a Karazhan. Ou marreta, o Bombatur na cabeça de qualquer um praticamente lá é muito estrago. O Bombatur ele tem a vantagem assim de ser um herói que ele fica parado num canto soltando uns minions. Ele ajuda a puxar a lane. E ele coloca na cabeça de qualquer aliado um tumorzinho que fica soltando espinho, dando escudo pro aliado e... Se ele fizer a build certa, ele dá aumenta a velocidade de ataque desse aliado. Ou seja, o aliado fica tipo, muito mais forte. O Genji é um herói que ele tem o... Quem você conhece, né, do Overwatch? Sim. Vamos refletir lá, então... Às vezes você vai querer... Você acha que vai matar ele, daí ele usa o refletir e não morre. Mesmo que ele, tipo, o dano não seja suficiente pra te causar tanto dano, só o fato dele não morrer com as skills por conta dessa porcaria é muito chato. É muita mobilidade. Bora lá. Tá certo, né? Tá aqui agora ele bate.
vindo. Aqui ó, ele tá aqui ó, louco. Ele foi pro mid. Não dá. Deixa pra ele, né? 10. Audição. Tá segurando até a gente perder de novo. Cara, o bot é tão ruim que tá fazendo igual ele, fazendo nada, mano. Tá parado no meu bot. Faz isso, o bot tá parado. Não adianta ir atrás, eles vão subir e vão chegar junto.
viu esse do bot ficar parado lá no B, mano? Hum? Já viu esse do bot ficar parado lá no B? Eles mudaram. Eu não vi. O bot tá parado lá na base. Ah? Já viu esse do bot ficar parado na base? É. Não, o bot fica agora. Agora fica? Fica, só segue se ele pingar aí. Pra ele não ficar morrendo. Gosta. Valeu, valeu. Cara, ninguém do nosso time entrou no MVP. Não, os caras são muito ruins, mano. Tá tendo maluco retardado.